aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da futura estação FAAP Pacaembu. Sentido estação São Joaquim. Profundidade, 58 metros. Ponto de acesso. Acesso 1, Rua Sergipe, 799. Acesso 2, Praça Samuel Lozef Agnon 289. Acesso 3, Rua Armando Penteado 186. Acesso 4, Rua Bahia 43. Metodologia de escavação, Natron. Pontos de interesse: Estádio do Pacaembu, FAAP, Parque Buenos Aires. Essa é a área de ventilação e saída de emergência mais próxima do Estádio do Pacaembu e prédio da Faculdade FAAP Pacaembu. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. A faculdade está logo ali à frente, e podemos ver uma das áreas que, mesmo um pouco distante do Estádio do Pacaembu, fica a poucos metros. Aqui podemos ver dois acessos, um próximo à faculdade e outro do outro lado, que possui um túnel de acesso para outras áreas superiores. Portanto, falando sobre essa proximidade, FAAP Pacaembu. Adicionalmente, a linha 6 Laranja, além de oferecer essa facilidade, também proporciona uma das regiões mais belas da cidade, o bairro do Pacaembu e a proximidade com Higienópolis. Quando a arena multiuso do Pacaembu estiver funcionando, será lembrado como um grande benefício para vocês. A metodologia conhecida para a futura estação FAAP Pacaembu é o Natron, com uma profundidade de 58 metros. É importante ressaltar que a média de profundidade da linha 6 Laranja a torna a linha mais profunda do Brasil. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos! Com uma média de 42 metros e meio. Além disso, há duas das estações mais profundas nesta linha, uma com 68 metros no sentido noroeste, a futura estação Itaberaba Hospital Vila Penteado, e outra estação que fica poucos metros daqui, a estação Higienópolis Mackenzie, que seria a estação mais profunda do Brasil, com 69 metros. O metrô aqui em São Paulo é reconhecido como um dos melhores, e isso não é coincidência. A engenharia por trás dessas construções é impressionante. Há escavações e, até chegar aqui, com certeza essas áreas já estarão aguardando a chegada do Tatuzão. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos!